Olá pessoal, eu sou Tássia Reis e hoje o nosso conteúdo será os agentes internos e externos do relevo. O relevo terrestre é constituído por diversas formas, daí vem o nome geomorfologia. Geo significa terra e morfologia significa formas. O nosso relevo, para obter tais formatos, necessita dos agentes modeladores que iremos dividir em dois grupos, que são os agentes internos e externos. Os agentes internos ou endógenos são provocados pelo calor do interior da Terra e modificam o relevo de modo mais acelerado. São esses agentes o tectonismo, o vulcanismo e os terremotos. Eles são os responsáveis pelas maiores transformações no relevo e de modo rápido, se levarmos em conta o tempo geológico da Terra. Esses fatores são derivados do intenso calor que há no interior da Terra. Veja bem, a crosta terrestre, que é a camada em que vivemos, é formada por rígidos blocos que chamamos de placas tectônicas. Essa crosta está em constante movimento. E aí você deve estar se perguntando, como assim se movimenta se a crosta é formada por um conjunto de rochas rígidas? Bem, o que explicará esse fenômeno é, na verdade, o que está por baixo da crosta terrestre, ou seja, o manto. Como essa camada da Terra encontra-se em estado pastoso, já que é formada por rochas derretidas por ocasião do intenso calor proveniente do núcleo terrestre, as placas tectônicas movimentam-se sobre ela. Esse movimento é o que chamamos de tectonismo. Desta forma, esses movimentos podem ser suaves, tais como os movimentos epirogênicos, ou fortes, que conhecemos por orogênese, que é o movimento responsável pela formação das grandes montanhas. Esse movimento intenso ocorre nas bordas das placas tectônicas, quando ocorre o choque entre elas, fazendo com que haja o soerguimento do relevo e os dobramentos montanhosos e também as erupções vulcânicas. Concentram-se, em sua maioria, nessas áreas de encontro de placas tectônicas. Como aqui no Brasil não ocorrem fortes movimentos tectônicos, mas sim os movimentos leves, em nosso território não existem grandes cadeias montanhosas, nem terremotos de grande magnitude, nem tampouco vulcões ativos, pois o país localiza-se no centro de uma placa tectônica. As erupções vulcânicas são grandes modificadores do relevo também, pois ao expelir o magma, que é a rocha em estado pastoso, que em contato com o ar mais frio se solidifica, transformando-se em novas rochas, modificando, portanto, o relevo. Os terremotos, por sua vez, transformam o relevo, pois esses abalos muitas vezes são violentos e são averiguados segundo a escala Richter, que varia de 1 a 9 graus. Podem rebaixar, levantar ou promover rachaduras no relevo de maneira muito brusca. Já os agentes externos ou exógenos modificam o relevo de modo mais lento e são responsáveis pelo processo de intemperismo, que é o processo natural de decomposição das rochas. Assim, provocam esse desgaste a ação da água, das marés, dos rios, dos ventos, da temperatura e os organismos vivos. É só nós lembrarmos das grandes falésias, aqueles paredões esculpidos pela forte presença ali das ondas, constantemente batendo e levando esse material para outros lugares. Existem três formas de intemperismo, que são o químico, o físico e o biológico. No caso do intemperismo químico, por exemplo, quando a água das chuvas, que possuem certa acidez, se infiltra nas rochas, essa inicia uma lenta dissolução dos minerais, ocorrendo a desintegração das rochas. Por isso, o ditado "água mole em pedra dura tanto bate até que fura". Na região da floresta amazônica, os solos são profundos, exatamente pela grande quantidade de chuvas. Já no sertão nordestino, os solos são rasos, rachados e pedregosos. Pois, como chove pouco, o intemperismo que predomina é o físico, que ocorre quando o calor dilata as rochas e o frio da noite a contrai.
Dessa maneira, esse processo resulta na fragmentação das rochas. Já o intemperismo biológico é promovido pela ação de seres vivos, tais como o crescimento das plantas e suas raízes, que alteram a integridade das rochas, provocando sua fragmentação. Você certamente já presenciou uma calçada de concreto sendo soerguida em função do crescimento de uma árvore. Por fim, a própria ação humana, desmatando, construindo cidades, perfurando rochas em regiões de reservas minerais, também são um grande fator de transformação do relevo terrestre. Bem, essa foi a nossa mini aula de hoje. Não esqueça de deixar o seu like e compartilhar com seus amigos. Até a próxima e tchau, tchau!